This video contains humor and subjects that may not be suitable for children and activists. Que porcaria é essa? Você tá morando no lixão? A verdade é que nada dá certo. Você tenta, tenta e nunca arruma bagunça. Tudo é uma grande porcaria, sabe? E por mais que você arrume a bagunça, você nunca vai agradar todo mundo. Nem Jesus Cristo agradou todo mundo. Tá, você pode até ter feito merda, cara. Mas ficar desse jeito aí... Por mais que você tente consertar as coisas, não vai adiantar nada. Além do mais... Você talvez nem sequer receba reconhecimento por isso. Você se esforçou. Tem isso em mente, cara. Se não reconheceram, não tem o que fazer, tá ligado? Não tem o que fazer se ela não reconheceu isso. Outra coisa eu digo pra você, cara. Para de ver essa porcaria, meu. Pelo amor de Deus. Pois é, rapaziada. Eu voltei. Eu voltei, cara. Depois de muito tempo, mano. Voltei de novo. Depois daquele primeiro encontro que eu tive aí com o Ariane, eu fiquei muito triste. Fiquei muito, sabe, muito abatido. É difícil, sabe, aguentar as coisas. Mas é aquele negócio. A vida continua, entendeu? Entendi. Eu demorei pra entender isso, não foi fácil, mas eu consegui superar isso. E hoje eu posso dizer que eu sou um novo homem. E por isso eu voltei aqui pra mostrar pra ela que eu sou um novo homem. E hoje, sim, eu vou conseguir agradar ela, eu tenho certeza, porque agora eu tenho um novo pensamento. Eu vi muito vídeo do Redcast. Eu vi muito conselho de boa na internet. Então agora eu tô preparado aqui pra conquistar ela. E vocês vão ver só. Hoje vai ser a verdadeira aula de como conquistar. Então, se você está vendo esse vídeo, fique bem esperto com ele. E veja atentamente como um mestre se faz. E em breve, eu vou lançar o meu curso. Então, fiquem ligadinhos aí que eu vou lançar o meu curso. Vamos lá. Você foi arranjar dar um encontro às cegas com uma garota chamada Ariane. Esta é a casa dela, ela está te esperando. Com certeza, aquele papo de sempre, que nós já sabe. Olá, sou a Ariane, prazer em conhecê-lo. Prazer é todo meu. Ela já me conhece, mas é como se fosse a primeira vez que ela estivesse me vendo, porque como eu disse, sou um novo homem. É isso que vamos fazer. Entre, com certeza, vou entrar. Vamos lá, vamos nos conhecer melhor. Vamos lá, vamos às opções. Elogiar a sua aparência... Dizer alguma coisa inteligente, dizer algo engraçado, dar-lhe um abraço. Vou dizer algo engraçado. Tu sabe por que não existe flor preta? Porque preto não é flor que se cheire. Agora a gente já faz o quê? A gente já taca-lhe um beijo.
que foi isso? Eu não pude me conter, você é tão bonita. Se nós vamos para a cama juntos, temos que começar de algum lugar. Só queria testar se a nossa saliva era compatível. Eu queria quebrar a tensão. Olha, rapaziada, você tem que entender uma coisa. Quando você está no encontro com a menina, você quer namorar ela e tudo mais, algumas coisas você tem que ceder. Então, às vezes, você vai ser gado demais. Mas se você não for gado, você não consegue aquilo que você quer. Essa é a grande verdade. Essa é a grande verdade. Então, tudo que você conseguir, tudo que você quiser na sua vida, tudo que você almejar na sua vida, pra alcançar aquilo, se tiver de ser gado, então que seja gado. Então, eu não pude me conter, você é tão bonita, é essa a resposta que eu vou dar aqui. Eu não pude me segurar, você é tão bonita. Vamos lá. Que doce da sua parte. Desculpe se foi um tanto atrevido. Você é muito gentil. Então, o que vamos fazer essa noite? Você é meu convidado, deixaria você decidir. Tudo bem, vamos lá. A bola tá com nós, entendeu? Você viu só a jogada aqui, como é que funciona a coisa? Você pega, você tem que dar confiança, como um jogo de futebol, certo? Você tem que dar confiança pro seu colega tocar a bola pra você. Ligar alguma música, beijá-la, deslizar os dedos pelo seu cabelo, jogar pedra pela tesoura, ler um pouco de poesia e ir para outro quarto. Vamos para outro quarto. Ok, vou te mostrar a minha casa. Para onde nós vamos? Para a cozinha, para o quintal, voltar para o sofá, dar um passeio, vamos para o quarto, ligar alguma música, vamos sair para jantar. Olha só, você tem que entender que quando se trata de mulher, assim... Bom, a gente já está na casa dela. Ou seja, já é um passo grande assim, né, para conseguir algo. Porém, um homem acomodado faria isso. Você tem que ser o quê? Você tem que ser um homem que não fica acomodado diante das coisas. Então o que você tem que fazer? Meu filho, sair pro jantar, né? Ei, vamos sair para jantar. Me parece uma boa ideia. Conheço um bom restaurante, mas terei de me vestir melhor. Só um pouco. Então vamos lá. Vamos esperar. Oh! Rapaz, ai que morena. Ai, ai, que é essa? Vou te levar a um ótimo restaurante do centro, com certeza. Ótimo, vamos lá. Vamos ao centro, fica uns 10 minutos daqui. Parece que temos que pegar a próxima saída. Nós vamos neste pequeno café logo à frente. É um dos mais refinados da cidade. Restaurante fino, rapaziada. Aqui já, o encontro aqui já tá outro padrão, tá ligado? Parece bom. O que tu quer pedir? Tô nem com cardápio. Não sei o que eu vou pedir. Vamos lá. Isso é muito bom. Legal. Vamos lá. Então, vamos lá. Agora, como você tá conhecendo a menina, cara, tá ligado? Primeira coisa que você deve fazer ao sair com ela é com certeza jogar pinga nela. E você também, pra ficar um pouco mais soltinho. Mas bebe um vinho, entendeu? Por que deixar ela solta? Pra fazer coisas erradas? É isso que você está afirmando neste vídeo? Não! Longe de mim isso aí. Por quê? Porque você vai falar merda, cara. Então se você falar merda e ela estiver chapada, ela não vai entender que você está falando merda. Então, ou seja, isso é uma tática, entendeu? Então depois de beber o vinho, o que a gente faz? A gente já fala com ela, tá ligado? Nós poderíamos conversar para nos conhecer melhor. Ok, sobre o que tu quer conversar? Tu gosta de esportes? Você gosta de ler? Você gosta de assistir filmes? Cara, eu vou de esporte, entendeu? Esporte por quê? Porque ela é uma pessoa, mulher ali de um biotipo físico, mais atlético. Então certamente ela deve gostar de esporte, algumas coisas do tipo. Então, vamos lá. Gosta de esportes? Não curto muito olhar, sou mais de praticar. Adoro fazer atividades físicas. Esse é o segredo para sua boa forma? O que? Tipo, os restos. Que esportes você gosta de praticar? Isso explica a dieta à base de bifes e batatas. Vamos logo dessa aqui, tá ligado, rapaziada? Vamos logo dessa aqui, ó. Que tipo, os restos. Aí eu perguntei aqui, né? Não é isso que eu tinha em mente. Embora eu não tenha nada contra os restos com atividade física. Ó. Nada mais vindo pra ela porque vai que ela falou merda, entendeu? Aí você joga o elogio nela. Obrigada pelo jantar, estou pronta para ir para a cidade. Sair para algum lugar com a Ariane. Pagar conta, né, rapaziada? E aí que tá o limite do Caio Castro, entendeu?
Você não dá uma de Caio Castro no primeiro encontro, certo? Vamos lá. Você deixa pra dar de Caio Castro no quinto, segundo encontro. É, obrigada pelo jantar, da próxima vez eu pago. Olha, tá vendo só? O que eu falei? O que eu falei? Aí no segundo encontro você joga essa aqui, ó. Da próxima vez eu pago. Entendeu? Você falou que ia pagar, entendeu? Aí ela vai pagar o jantar pra você. E você vai comer de graça. Não tem coisa melhor do que comer de graça. Já que estamos aqui, vamos ali na casa noturna. Vamos na casa noturna. Boate legal. E aí, vamos beber ou dançar primeiro? Vamos beber, vamos pro bar. Vamos pegar alguma coisa no bar. Então, o que vocês dois vão querer? Eu quero um martini seco. Então, um martini seco, dane-se, estou dirigindo. Então, só soda, por favor. Eu pego uma soda, tá ligado? Bom, você não vai beber. Já eu adoraria outro martini. Vem com o martini, entendeu? Deixa a mina livre, entendeu? Deixa a mina pegar, beber, ó. Musicona rolando, vamos lá. Posso te servir mais uma rodada? O bartender perguntou, né? Mano, vamos chamar a mina pra dançar. A gente tá na baladinha, tá ligado? Você tem que chamar a mina pra dançar, entendeu? Vários passinhos, tá ligado? Aquele passinho daquele jeito, naquele pique. Vários passos. Achei que nunca iria perguntar. Isso aí, balança, baby. Mexe. Olha que diálogo, merda. Tá dançando. Opa, o que é isso? Vamos lá, socar o cara, proteger a Liane. Ambas as duas opções eu acho que são apropriadas de proteção, mas eu vou aqui, ó, proteger a Liane, entendeu? Eu sou um homem que sou contra a agressividade. Motherfucker! Receio que vou ter que pedir para vocês dois saírem. Segurança, que é isso? Peito de segurança? Que é isso? Que maluco, isso não é um segurança, isso aqui é um fisiculturista. Aquele imbecil cortou o clima, vamos sair daqui. Vamos lá, se você quiser, podemos dirigir para os arredores, encontrar alguma coisa para fazer. Partiu periferia, estamos na periferia da cidade agora. Você está dirigindo, você está no comando. Ah, se a ordem da senhora é essa, então... Vamos dirigir pro lago, tá ligado? Um lago legal, um clima romântico. É um lago local, um lugar bem romântico. Como eu disse. O que você acha que devemos fazer aqui? Não é óbvio? É caminhar na praia, com certeza. Vamos lá. Vamos dar um passeio romântico na praia. Deixe os sapatos para trás. A areia não combina com salto alto. Talvez eu... devo tirar meus sapatos também, eu falo, né? Uau, que linda a lua, sendo refletida no lago. Ilumina o lago inteiro com um belo brilho. A praia, com o brilho da lua, parece tão romântica esta noite. Momento poesia aqui, rapaziada. O que você acha que faz algo parecer romântico? É uma atitude cultural? A certos arredores? Ou uma resposta inerente, instintiva. Você segura a mão dela. Eu não tenho tanta certeza também. Quando pensamos em romance... Você é um romântico em busca da paixão? Dá um beijo nela. Uau! Aí agora, o que nós fazemos? Dá um beijo de novo. Apenas me abrace. Apenas te abraça, fia. Agora, nessa hora, meu amigo, que a gente já ataca a mulher só. É hora do leite. Você, passa a mão nela. Você é muito romântico, devo admitir que estou impressionada. Isso foi um bom passeio romântico. Vamos para minha casa. Beleza. Chegando na casa de Ariane. Tá, vamos lá. Deixa eu refrescar no banheiro, porque vamos pro quintal. Já estamos no meu quintal. Não há muito o que fazer neste vestido, meu filho. Então entra, então tira o vestido. Vou colocar o biquíni para que possamos entrar na banheira de hidromassagem. Para hidromassagem, rapaziada. Da última vez deu merda isso aí. Então. Ah, ótimo. Eu pulei na banheira de água quente com todas as minhas roupas. O cérebro tá derretendo. Da última vez deu merda. Vou esperar no quarto. Colocou o biquíni.
Gostou do meu biquíni? Vamos para o banheiro de hidromassagem. É, tá afim de dar uns amassos? Não, eu tô afim de jogar verdade ou desafio. Ok, divertido. Mas você vai primeiro. Verdade ou desafio? Eu escolho verdade. Você já fez isso? Isso é uma banheira de hidromassagem? Sim ou não? Olha, rapaziada, às vezes tem informações que a gente tem que mentir. Nossa, é a sua vez. Escolho verdade. Você, minha pergunta não fez para nós. Tegurizador. Hoje é o local mais estranho que você já fez. Se juntou a um grupo. Agora. Agora qual a pergunta que eu faço, cara? Vou fazer uma pergunta pra ela. Não, mas sempre a primeira vez. Epa! Sinais. É a sua vez. Verdade desafio. Eu quero desafio. Pegar leve, me beijar. Então beleza. É a sua vez. De perguntar, escolha o desafio. Vamos lá. Na parte de cima do biquíni. Aceitou, aceitou o desafio. É a sua vez de novo. Escolha verdade. Tira alguma foto sua? Sua? Pergunta se essa foto não é sua. Não, eu nunca fiz isso. Vou tirar a sua? Não. É a sua vez, escolha o desafio. Desafiar isso aqui então. Não, se deixou. Talvez devemos brincar de outra coisa. E aí, garoto, chegamos no ponto que nós queríamos chegar. Aê, finalmente! Ai, mamãe! Finalmente! Ai, meu Deus! O gol! Isso, editor, coloque a música de campeões agora! Ai, ai, ai! E é isso aí! Conseguimos! Ai, mamãe! Finalmente! Ai, meu Deus! Oh, mas você sabe como que tá, garoto? Tu deveria tomar um banho antes de dormir, né? Com certeza. Tomei um banho, ótimo. Estava refazendo meu cabelo. A banheira de uma série foi divertido. Vamos tentar mais uma na cama de verdade? Legal, parece que você está pronto para mais uma. Ele gosta. Sim, estou pronto. Vocês estão prontos, crianças? Estamos, capitão. Eu não vi direito. Estamos, capitão. Aí, nós nem dormimos muito, na verdade, né? Uma escala de 1 a 10, você leva um 8. 8, rapaziada. Era um beijo de despedida, dizer adeus. Dizer adeus, será um beijo de despedida, porque aqui nós é Sigma. É isso aí. Obrigado pela noite adorável, Ariane. Adeus, por enquanto. E é isso. Finalmente conseguimos, tropa. É isso aí. Para mais dicas de como conquistar uma garota, você sabe o que fazer. Se inscreva nesse canal. Deixe o like nesse vídeo. Comenta aí. Compartilha com os amigos. Compartilha aí com a rapaziada, tá ligado? Pra chegar em mais gente aí. O pessoal escrever, ajudar aqui a fortalecer esse trampo, porque aquele negócio, tem resultado, eu vou estar postando mais gameplay. Eu fiquei um tempo sem postar gameplay, né, em virtude que eu tava muito ocupado, né, trabalho, essas coisas, aí eu acabei não ficando muito tempo sem postar, trazendo gameplay. Eu tenho algumas gameplays que já estão feitas, uma tem que dar uma finalizada nela, e uma outra já tá tudo finalizado mesmo, só que eu tenho que gravar mais, né, só aquele negócio, eu vou gravar mais em virtude se for tendo mais resultado, né? Então, mas com certeza, se você tá vendo esse vídeo, que eu mandei pra você. Então, da mesma forma que eu mandei esse vídeo pra você, você envia esse vídeo pra outra pessoa, entendeu? Você deixa o like, você comenta, entendeu? Se você achou engraçado, se você deu uma risada, se você deu um sorriso nesse vídeo, deixa o like já, entendeu? Ajuda nós aí. E é isso, rapaziada. É isso aí. É nós, tamo junto sempre. E com certeza nós voltamos. Agora deixa eu desligar essa merda aqui que vai chover. Falou!